Veio no zap! Em algum lugar do espaço vivem os Herculoides. Zok, o dragão alado. Igo, o gigante de pedra. Tundro, o tremendo. Gloop e Glip, capazes de adquirirem múltiplas formas. Com Zandor. Sua mulher Tara e seu filho Dorno. Juntos lutam para defender seu planeta dos invasores. Numa distribuição da CBS, Os Herculoides, versão brasileira Cinecastro. Todos fortes, todos valentes, todos heróis. Os Herculoides. Veio no zap!